Light workers. Todos os dias acordo com uma meta. Hoje vou falar o mínimo necessário, principalmente no meu local de trabalho. Vou manter minha boca fechada e me concentrar mais. Alguns dias dá certo, em outros tudo vem abaixo quando começo a tagarelar. O silêncio permite que a essência serenize e consiga acessar locais mais sutis na nossa mente. Silenciar é controlar os pensamentos e mantê-los dentro da cabeça. Um provérbio indiano diz: dentro de um copo d'água, o reflexo da lua é melhor visto se o copo estiver parado. Muitas vezes, quando estamos estressados, queremos falar, contar a todos o que estamos passando, e o pior é que às vezes nem refletimos a quem estamos contando o nosso problema. Muitas pessoas, infelizmente, por dentro, sentem um imenso prazer em ver a nossa agonia. O que lhes incomoda é a nossa paz e o nosso sossego, a nossa brisa, enquanto eles são furacão. Silenciar e aquietar-se é dar espaço para que as energias do universo ajam. São atitudes sábias para quem está despertando e expandindo a consciência. Quando meditamos, por exemplo, precisamos ficar em silêncio e não ter pressa, porque entramos em um estado meditativo. Quem é hiperativo pode melhorar a sua condição através da meditação. Já a meditação contemplativa é quando simplesmente paramos e esperamos. Esperamos o quê? Nada. É uma espera sem objetivo, apenas pelo prazer de não dizer nada, de silenciar, de observar, de contemplar aquilo que está ao nosso redor. Para não fazer nada, você precisa aprender a não fazer nada. Ao esperar a vez em uma consulta, por exemplo, aprenda a esperar sem esvaziar a mente. Contemple. Contemple as pessoas, o local, seja discreto, mas entre num estado meditativo, contemplativo. No xamanismo, perceber e olhar é ouvir o que o silêncio diz. Em horas difíceis, o silêncio pode tornar-se muito doce, pois ajuda na conexão com o eu interior, com a alma. Nunca pense que está sozinho, porque nós nunca estamos sós. A quietude, o silêncio, a solitude nos levam ao equilíbrio, porque estando calmos, agimos com sabedoria. No calor da agitação, em uma discussão ou provocação, falamos e fazemos coisas até sem pensar. A época em que vivemos precisa de pessoas que tenham uma boa palavra, que não se agitem, mas acalmem os demais. A humanidade anda carente de valores, por isso muitos não se respeitam mais. O silenciar não é ficar mudo, mas permitir que a consciência vá além dos pensamentos. No silêncio, nos curamos, nos transformamos, transmutamos energias, elevamos nossa frequência energética. Não fazemos isso aos gritos e dando pulos. Até quem não vive só precisa dos seus momentos de solitude. É preciso aprender a lidar com as dores do processo que está se desenvolvendo em nós, e conforme vamos rompendo os laços com o que conhecíamos como nossa realidade, entramos em uma condição onde podemos nos concentrar no meio de uma multidão. Com determinação e persistência, vamos deixando as desarmonias para trás e conseguimos avançar
em direção aos novos conhecimentos que nos esperam dentro da verdadeira luz. Gratidão por acompanhar e apoiar o nosso canal. Muita paz, muito amor e muita luz.